Olá, tudo bem? O meu nome é Oscar Mitch. Um filme que estreou em 2022 é o filme Fidelidade, um filme de drama. Com casamento morno, Lena começa a suspeitar do comportamento do marido após ler uma mensagem em seu celular, convencida de que ele a trai. Lena passa a procurar por encontros casuais com outros homens. Fidelidade, um filme de drama, estreou em 2022. Você curtiu essa notícia? Se inscreva no canal para ter mais notícias de filmes, séries, fãs de filmes sérios. Tchau!